Kit de conjunto para vocês, opções tamanhos 4, 6, 8 e 10 da marca WRK, com preço que você não vai acreditar quando eu disser. Esses são conjuntos de calça e blusa, ambos de moletom, tá? Calça de moletom reta e blusão também reto. Esse blusão não tem punhos aqui e nem a calça, tá? E a gente tem várias estampinhas e cores diferentes para vocês. Essa mesma modelagem, bem parecida com a modelagem da estampa anterior. E nesse kit também tem opção de conjuntinho com zíper e capuz. E a calça de moletom reta. Lembrando que tudo que a gente fala que é em moletom é sempre flanelado, tá? Essas peças, gente, vão sair no kit o conjunto completo por R$ 36. É isso mesmo que você ouviu. R$ 36 no preço de atacado. Para você que está querendo revender, nunca começou, é uma ótima oportunidade. O mínimo de compra de um kit você pode comprar com o CPF ou CNPJ nas lojas ou então no nosso site com essa referência. Corre e garante o seu.